Olá! O mês de julho chegou e com ele favoritos do mês de junho. Tem algumas coisinhas interessantes pra mostrar pra vocês, então antes de mais nada, roda a vinheta. Vocês me perguntem, sim, eu tô gravando de pijama mesmo, porque a gente íntimo aqui, então a gente grava de pijama, só coloca um casaquinho por cima que tá um pouquinho de frio, com o cabelo molhado, que a gente acabou de tomar um banho pra ficar limpinha, então a gente tá aqui assim, porque é o que tem pra hoje, e hoje eu vou mostrar todos os meus favoritos, e eu não tenho absolutamente nada de maquiagem pra mostrar pra vocês, porque rolou aquela preguiça do mês de não usar nenhuma maquiagem. Todas as maquiagens que eu usei foram dos outros meses, então não tem nenhuma maquiagem nova e interessante pra mostrar pra vocês, porque tudo eu já mostrei aqui. Então eu vou mostrar três coisinhas aleatórias que eu estou adorando, que inclusive uma delas vai sair resenha aqui no canal, então você já se inscreve agora pra receber. Primeira coisa que eu tenho pra falar pra vocês é esse lenço demaquilante da Dylos. Eu fiz um vídeo de primeiras impressões dele, provavelmente vai sair ainda essa semana ou semana que vem, mas já se inscreve aqui no canal pra não perder esse vídeo. Mas eu já vou falando que ele é muito, muito, muito bom, afinal ele está aparecendo nos meus favoritos. Eu só estou usando ele e com certeza eu vou comprar mais deles depois que esse aqui acabar. Esse aqui veio na Glambox desse mês, eu vou deixar o vídeo da Glambox aqui em cima para vocês verem. E sério, eu gosto muito deste lencinho. Ele é cheiroso, ele não arde o olho, que é um ponto muito positivo, e eu consigo tirar uma maquiagem inteira só com um lencinho, e o lencinho ainda fica molhado depois que eu tirei toda a maquiagem. E a maquiagem pode ser a prova d'água, pode ser toda preta, que ele vai sair com apenas um lencinho, e é o que eu mais gostei dele. A outra coisa que eu tô amando é um spray de cabelo da Tresemmé. Ele é um spray que chama Perfeitamente Desarrumado, que é, sabe aquele efeito de praia? Eu não sei, aquele efeito amassado de praia? Então, ele deixa um efeito amassadinho de praia. Eu tô usando muito esses meses, eu vou até deixar uma foto que eu usei ele aqui, vocês ficaram loucas querendo saber o que que eu fiz no meu cabelo, que eu postei lá no meu Instagram, e nessa foto eu estou usando este produtinho aqui. Ele é um favorito porque ele consegue deixar o meu cabelo amassadinho por algum tempo, porém, depois de um longo dia, assim, eu tenho que usar uma quantidade grande de produto pra conseguir fazer com que meu cabelo fique mais amassadinho, porque eu tenho selagem no cabelo, e por mais que a selagem já esteja quase saindo do meu cabelo, ainda tenho produto, ainda tenho química no cabelo, então eu preciso de bastante produto pra que ele fique esse efeito amassado e fique no cabelo. Eu gosto de usar esse produto no cabelo molhado, eu venho, passo uma grande quantidade. Quando eu falo que é uma grande quantidade de produto, tá? Amasso bem e depois eu seco. Ele não deixa o cabelo oleoso na hora. Porém, depois, aquele do day after, o seu cabelo acorda duro e encebado. Então eu amo porque ele consegue deixar o efeito que eu quero, mas não é um efeito duradouro. Então eu amo e odeio esse negócio aqui, mas é um favorito porque eu só tô usando ele. Ele já está na metade do bagulho e eu acho que eu vou comprar outro. Provavelmente eu vou comprar outro porque ele é muito bom e foi a única coisa que deixou meu cabelo amassadinho. Inclusive, se vocês tiverem alguma outra dica de algum produto que deixe o cabelo liso, mais amassado, mais com uma textura meio de onda, praia, essas coisas aí, vocês me falam aqui nos comentários, que eu adoro saber esse tipo de produto e adoro conhecer novos produtos desse estilo, porque eu gosto do meu cabelo mais amassado, mais arrumado. Eu tenho um sapato pra mostrar pra vocês, um sapato que eu tô usando, assim, olha, só ele mesmo. Eu vou pegar pra mostrar pra vocês um minuto, por favor. O sapato que eu tô mais usando esse mês é uma Melissa. Sim, só que é uma Melissa, eu adoro o cheiro da Melissa, já veio o cheirinho da Melissa aqui, enfim. É uma Melissa mais, tá escrito aqui, Melissa mais Salinas. O que isso significa? Eu não sei, provavelmente foi uma colaboração da Melissa. E esse chinelinho com algumas cordinhas aqui em cima. Não é cordinha, obviamente, porque Melissa não faz nada sem ser de plástico. É plástico, mas ele tem um efeito de cordinha. E ele fica muito lindo e ele é muito, muito confortável, de verdade. E eu tô usando ele a rodo. E tinha outras cores, eu comprei um bege porque vai mais com tudo. Tinha preto também, mas eu tenho muito sapato preto, então
E branco, tinha branco também, mas suja muito branco, então eu optei pelo bege mesmo. Porque ele vai com tudo, com preto, com branco, com qualquer outro tipo de cor. E essa corzinha agora tá na moda, então essa foi um favoritos do mês de junho. Agora vamos falar de filme, série, música e livro. Livro, tem um livro pra mostrar pra vocês, ainda não tem resenha, porém eu já gravei a resenha, inclusive vai pro ar semana que vem ou a outra semana, eu ainda não sei. Mas se inscreve no canal pra ver. Vocês sabem que eu fiz uma meta literária no começo do ano com algumas... Eu separei 12 livros pra ler um livro a cada mês do ano como meta principal. E esse livro não é uma dessas metas. Eu cumpri a meta de junho. Eu já li o livro do mês de junho, que inclusive é O Destino do Tigre, já tem resenha, vou deixar aqui em cima pra vocês. Mas esse não foi meu livro favorito do mês, porque eu finalmente li Traços, do Eduardo Silto. Esse livro foi um livro que me surpreendeu em muitos aspectos. Eu não esperava tudo isso do livro. Vocês já sabem que eu adoro o Edu. Eu gosto muito mesmo dele. Encontrei ele na Bienal, já falei isso milhões de vezes. Ele é um amor de pessoa. E deixei na estante porque era um livro que eu falei, ah, vou ler quando eu quiser uma coisa mais leve. Porque eu comprei o livro sem saber de absolutamente nada, porque eu não queria spoilers nenhum do livro. Então eu só sabia mais ou menos como é que se tratava a história e ponto final. E me surpreendeu demais o livro. Eu não vou falar mais detalhes aqui porque eu vou fazer uma resenha, tá? Então se inscreve aqui no canal porque vai ter resenha deste livro com toda certeza. Olha, me surpreendeu. E é difícil me surpreender, hein? Série e música. Vou falar de música primeiro. Música, eu preciso indicar um álbum pra vocês. Eu tô escutando muita coisa, desde tudo, inclusive as músicas que eu escutei o mês passado. Eu continuo escutando esse mês ainda. Porém, um álbum que eu estou... Gente, sério, eu tá no replay esse álbum. É o álbum Envolve, do Imagine Dragons. É o novo álbum deles, eu vou deixar a capinha aqui pra vocês verem. Gente, que álbum é esse? Olha, eu não sei quantas músicas são, vou até pegar aqui pra vocês. São 11 músicas, tá? São 11 músicas, e das 11 músicas eu não gostei de uma. Uma só, que foi até a penúltima. Não, é a última. A última eu não gostei mesmo, que chama Dancer in the Dark. Eu não gostei. O resto, todas, eu amei tão forte, mas tão forte, que eu até publiquei lá no meu Facebook, porque é um álbum maravilhoso. Eu amo Imagine Dragons, desde Radioactive. Então, olha, eles estão de parabéns, muito amor mesmo. Esse álbum tá muito bom. De verdade, gente, escutem esse álbum, porque tá maravilhoso. Filme, eu vi, finalmente, vocês vão zoar com a minha cara, né? Mas, enfim, é... Sabe meu amorzão maior, o macho alfa da minha vida, que é o Nick Jonas? Então, sim, ele lançou um filme esse ano. Ele gravou um filme em 2015, porém teve vários atrasos, enfim. Foi lançado esse ano e a Netflix, maravilhosa, porque voltei a amar Netflix. E a Netflix estreou o filme dele. Só que aí, eu vou ser sincera, gente. Eu fui ver o filme somente por causa do Nick, porque eu achei que ia ser um filminho bosta. Mas aí, eu vi que o buraco tava bem mais embaixo. Porque, gente, o filme vai pra um negócio de um drama que eu fico, meu Deus do céu, o final é um negócio, assim, que eu não esperava, porque eu achei que era um filme, em Sessão da Tarde, porém é um filme maravilhoso, interessante e tão com cheio de drama e suspense, não esperava. Realmente foi um filme que me surpreendeu. A série do mês, eu vou falar pra vocês, Orphan Black. Orphan Black voltou com a última temporada, sua última temporada. E eu adoro Orphan Black, eu já falei, eu acho que aqui pra vocês, em algum momento desse canal eu já devo ter falado sobre Orphan Black. Eu gosto muito dessa série, a Tatiana é uma puta atriz que merece tudo nessa vida, eu amo essa mulher. E ela é incrível, ela faz milhões de personagens e você não sabe que é a mesma pessoa. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um joinha, se inscreve aqui no canal pra não perder todas as resenhas que eu falei que vão ter. Vai ter bastante coisa esse mês, vai ter bastante novidade esse mês, então se inscreve aqui no canal e dá um joinha porque me ajuda muito. E deixa aqui nos comentários quais foram os favoritos do mês de vocês. Eu quero muito saber a sua música favorita do mês, o seu filme favorito do mês, se você já viu Mulher Maravilha. Todo mundo já viu Mulher Maravilha, menos eu sei disso. Mas enfim, deixa aqui embaixo nos comentários, tá bom? Obrigada por ter assistido, um beijão, tchau!